Como para ele é estar aqui hoje dando voz a um projeto? A entrevista começa de uma forma diferente. Aqui, quem presta a voz para o Rodrigo Braga, de 21 anos, é a Joyce, intérprete de Libras que o acompanha no Parlamento Jovem, o programa de educação cidadã da Assembleia Legislativa. É Joyce quem ouve, traduz e passa as informações para o Rodrigo, que no programa é um jovem deputado. Rodrigo é pura simpatia, nascido em uma família simples, é o único surdo da casa. Na minha família, ele sempre, né, batalhou, ele sempre teve vontade de se representar. Hoje, no caso, ele tem umas dificuldades, mas se todo mundo apoiou, né, incentivou e votou para ele estar aqui, então ele está fazendo com que essa proposta de acessibilidade para a comunicação entre os surdos seja melhor. Também é o único na rua onde mora. Na sala de aula, é o único. Também foi o único durante muito tempo, na infância, nas turmas das escolas por onde passou. E atualmente, é o único na 11ª legislatura do Parlamento Jovem. Ele foi escolhido pelos colegas para representar a escola no programa. Prova do carinho de todos e do respeito por ele. Ele é uma pessoa que tomou iniciativa mesmo. Eu basicamente achei bonita a ação dele. Gosto dele como pessoa, ele é uma pessoa assim, bem prestativa, calma, comunicativa. E as pessoas pensam que há uma grande limitação, mas não há. Com isso, a nossa escola André Araújo, na Cidade Nova, todas as salas, mesmo não tendo alunos com deficiência auditiva, estão interagindo um com o outro com Libras, com linguagem brasileira de sinais. Apesar de não ouvir os sons do mundo aqui fora, ele ouve a voz da consciência, de onde diz que tirou a ideia do projeto de lei que apresentou aos colegas por mais inclusão. Na escola onde estuda, na Zona Norte, a educação é inclusiva. Contudo, Rodrigo sente falta de mais intérpretes nos órgãos públicos. No hospital, ele tem, né, ele tenta esse apoio. É complicado, é difícil a comunicação, mas ele tenta, né? E como todo jovem da mesma idade, quer um melhor acesso ao conteúdo veiculado pela TV. A oportunidade que ele tem agora de apresentar é para mostrar que o governo falta com essa acessibilidade, né? Falta respeitar mais, focar mais, né, nessa área. Depois dessa conversa inspiradora, nossa equipe se despede do Rodrigo da forma que ele nos ensinou, com mais empatia e inclusão, que é só do que o mundo precisa.